bem-vindos para a nossa aula de hoje, atividade física em casa. Hoje, atividade física comigo, Edson Marques. E aí, tá pronto? Pode começar? Primeiro, aquecimento geral. Vamos lá, braço em cima. Todas as atividades a gente faz até 30 segundos. Tá? Primeira variação, a gente vai ficar de ponta de pé agora. Muito bem. Então, aproximadamente 30 segundos. Braço lateral. 15 segundos. Ou se você preferir, você pode contar. Braço contrário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Completou o ciclo. Membros superiores já pré-aquecidos, né? Não está totalmente aquecido, mas pré-aquecido. Ok? Vamos para mais um exercício. Agora, exercício de alongamento. Membros inferiores, tá? Então, posição: perna. Faz um ponto de equilíbrio. Muito bem. Segundo exercício. Pronto. Vamos mais. Esse exercício a gente vai ficar nessa posição. Perna mais estendida, perna mais flexionada. E faz uma pressão para baixo. Mas parado, estático, tá? E aí, troca de perna. Pressão para baixo. Ok. Muito bem. Dois exercícios para aquecer a parte inferior, dois para a parte superior. Vamos aquecer a parte de tronco. Então a gente vai pernas abertas, exercício lateral, mão sobre a cabeça, o braço sobre a cabeça. Inclina o tronco. Troca de lado. Como esses exercícios são laterais, exigem a lateral do lado, você vai fazer sempre o mesmo tempo para ambos os lados. Vamos para o exercício.